da curtição. Chão, chão. Baby, eu gosto quando dança assim. Corpo suado, coladinho em mim. Bem desse jeito que tá gostosinho. Assim, eu gosto quando dança assim. Corpo suado, dizendo o que fazer. Eu entrando na minha casa depois de sei lá quantos dias sem ver meu lar, entrei no maior escuro, dei de cara com isso, eu quase morri. Eu quase morri, eu achei que era um... Eu nem sei o que... Quase você levou o checkmate. Gente... Meu Deus do céu, meu Deus, como isso é lindo, caralho. Que dor, essa beleza dói. Detalhe pra minha mãe que sempre deixa uma musiquinha tocando pros cachorros ouvirem na madrugada. E esse aqui tá preso porque só fez cagada. E você, coisa mais linda. Ai, que saudade. Eu me mijei inteiro quando eu vi a minha mãe, que não via em casa 10 dias, mais de 10 dias.